Ô, nojento. Ô, meu pau no seu cu, tu Pau tá no cu. fedendo. Ué, tá Então mata prontinho? aqui, ó. Vamos ver qual é que é, ó. Tem coragem não, pô. Ah, então tá bom. Vou te matar, Aqui tu é. vai voltar aqui? É claro, eu tô soltinho, Vai, porra. seu lixo. Some daqui, caralho. Aí, Bosta. Nossa senhora, vai até gozar de emoção. aí. Porra, meteu meu bronco. Eu pensei que era bravo. Fraquinho, mano. Muito fraco. Vou nem te matar, mano. Vou deixar pros teus amigos te levantar. Grande. Eita! Ah, porra, não vem assim não, porra. Pegou o bot, velho. Se garantindo essa arminha aí, só isso mesmo. Eu falei Tô que eu ia te ocupado aqui, matar. viado. Tô ocupado aqui, um bot me. Esse é o bot. Esse é o bot. Esse é o bot, hein? Ele agora, subiu não? Morreu, puxa, cara.